Olá, Connor. Achei que um passeio faria bem a você. Eu amo este lugar. É tudo tão calmo e pacífico, longe dos ruídos do mundo. Diga-me, o que você descobriu? Encontrei duas divergentes no Clube Eden. Esperava descobrir alguma coisa, mas tive que destruí-las. Você parece perdido, Connor. Perdido e perturbado. Perturbado? Não. Não, claro que não. Por que estaria perturbado? Se sua investigação não tiver progresso logo, eu terei que substituí-lo, Connor. Eu sei que vou conseguir. Eu só preciso de tempo. Há coisas acontecendo. São coisas sérias. Rápido, Connor. O tempo está passando. Tá começando a me irritar com a moeda, Connor. Sinto muito, tenente. Oi, Hank. Porra, tá rolando o quê? Tinha uma festa e ninguém me chama? É, só se fala disso na mídia, então todo mundo quer enfiar o nariz. Até o FBI quer participar também. Ih, caralho, agora tem os federais também. Eu sabia que ia ser uma bosta de dia. Já sabemos. Um grupo de quatro androides. Conheciam bastante o prédio e estavam muito bem organizados. Ainda estou tentando descobrir como foram tão longe sem serem notados. Checou o terraço? Ainda não. Tem bem mais lugares. Olhem tudo de cima a baixo. Dois guardas foram atacados no corredor. Devem ter pensado que os androides eram da manutenção. Os dois foram derrubados antes mesmo de reagir. Da emissora conseguiu fugir. Ele está em choque. Não sei quando poderemos falar com ele. Quantas pessoas trabalhavam lá? Só dois funcionários e três androides. Os divergentes fizeram os humanos de Fenzi, transmitiram tudo ao vivo. Depois escaparam pelo terraço. No telhado? É, eles pularam com paraquedas. Ainda estamos tentando descobrir onde pousaram, mas o tempo não ajuda. Tenente, esse é o agente especial Perkins, do FBI. O tenente Anderson está no comando da investigação para a polícia de Detroit. O que é isso? Meu nome é Connor. Sou um androide enviado pela CyberLife. Androide investigando androide? Quer mesmo um androide zanzando por aqui? Depois do que aconteceu? Enfim. O FBI vai assumir a investigação logo que você sai do caso. Bom, prazer em conhecer. Passar bem. Olha por onde anda. Não fode a cena do crime. Mas que filho da puta. Eu tô por aqui. Se precisar de mim, é só falar. Ah, vamos dar uma olhada. Se achar alguma coisa, fala.
Ok, tenente. Pedimos que reconheçam nossa dignidade, nossas esperanças e nossos direitos, pois juntos podemos viver em paz e construir um futuro melhor para humanos e androides. Esta mensagem é a esperança de um povo. Vocês nos deram a vida e agora chegou a hora de nos darem liberdade. Acha que é o RA9? Divergentes dizem que RA9 vai libertá-los. Esse androide parece ter esse objetivo. Achou algo? Eu identifiquei o modelo e o número de série. Quer falar alguma coisa? Não. Nada. Eles conseguiram atravessar o prédio todo, passaram os guardas e saltaram do telhado com paraquedas. Impressionante pra caralho, hein? Se destruírem, não descobrimos nada! Não dá pra salvar, é tarde demais, vamos acabar morrendo!